O que é bruxismo? Bruxismo é uma condição em que você mói, rende ou aperta os dentes. Se você tem bruxismo, pode inconscientemente render os dentes quando está acordado, bruxismo diurno, ou render os dentes durante o sono, bruxismo do sono. O bruxismo do sono é considerado um distúrbio do sono relacionado ao movimento. As pessoas que rangem os dentes durante o sono são mais propensas a ter outros distúrbios do sono, como ronco e pausas na respiração, apneia do sono. O bruxismo leve pode não necessitar de tratamento. No entanto, em alguns casos, o bruxismo pode ser frequente e severo o suficiente para levar a problemas de saúde bucal, dores de cabeça, distúrbios do sono e danos aos dentes. As causas exatas do bruxismo não são conhecidas, embora sejam muitas vezes associadas ao estresse, ansiedade, consumo de álcool, cafeína, tabaco e drogas, além de problemas de sono como a apneia. Quais patologias causam bruxismo? O bruxismo pode ser causado por uma combinação de fatores físicos, psicológicos e genéticos. No entanto, não é sempre possível identificar uma causa específica. Aqui estão algumas condições que podem estar associadas ao bruxismo. 1. Estresse e ansiedade. Este é provavelmente o fator mais comum. Situações de estresse, ansiedade e tensão emocional podem levar a episódios de bruxismo. 2. Distúrbios do sono. Condições como a apneia do sono, ronco e sonhos vívidos podem estar associados ao bruxismo. 3. Alterações oclusais e má oclusão, problemas na forma como os dentes superiores e inferiores se encaixam, ou problemas com a mordida, podem contribuir para o bruxismo. 4. Resposta a medicamentos. O bruxismo pode ser um efeito colateral de alguns medicamentos psiquiátricos, incluindo certos antidepressivos. 5. Distúrbios neurológicos. Condições como a doença de Parkinson e a doença de Huntington podem estar associadas ao bruxismo. 6. Refluxo gastroesofágico. RG. Algumas pesquisas sugerem que o RG pode estar associado ao bruxismo. 7. Abuso de substâncias. O consumo de álcool, tabaco, cafeína e drogas ilícitas pode aumentar o risco de bruxismo. Lembre-se, só um profissional de saúde pode diagnosticar e tratar o bruxismo e suas causas subjacentes de forma adequada. Se suspeitar que tem bruxismo, procure um dentista ou médico. Quais dispositivos anti-bruxismo? Existem vários dispositivos que podem ser usados para ajudar a controlar o bruxismo. Eles são normalmente prescritos por um dentista, que pode personalizar o dispositivo para se adequar à sua boca. Aqui estão alguns dos mais comuns. 1. Placas oclusais ou protetores noturnos. Estes são os tipos mais comuns de dispositivos anti-bruxismo. Eles são semelhantes aos protetores bucais usados em esportes, mas são projetados para serem usados durante o sono. Eles funcionam criando uma barreira entre os dentes superiores e inferiores, o que ajuda a proteger os dentes do desgaste causado pelo render. 2. Aparelhos de avanço mandibular. Estes dispositivos são usados principalmente para tratar a apneia do sono, mas também podem ser eficazes no tratamento do bruxismo. Eles funcionam ao avançar a mandíbula para frente, o que ajuda a manter as vias respiratórias abertas. 3. Botox. Embora não seja um dispositivo, as injeções de Botox têm sido usadas para ajudar a controlar o bruxismo. O Botox é injetado nos músculos da mandíbula, o que ajuda a enfraquecê-los e a prevenir o render dos dentes. É importante notar que, embora esses dispositivos possam ajudar a controlar o bruxismo e a proteger os dentes, eles não curam a condição. O tratamento do bruxismo geralmente envolve também abordar as causas subjacentes, como o estresse e a ansiedade. Portanto, se você suspeita que tem bruxismo, é importante procurar um profissional de saúde para uma avaliação completa.